Quantos anos você tem aí que você atua como rádio aficionado aí na Venezuela? Tá bom? E quais são as experiências que você tem através aí da faixa do cidadão venezuelana? Ok, Antônio? Aí por San Fernando, Venezuela. Brasília, PX9 Alfa 4875. O QRA do operador é Costa, operando e transmitindo base aqui na capital brasileira. Ok, Antônio, adiante, prossiga. Aproximadamente de 1970, ¿ok? O 1970 empecé a hablar con un pequeño radio de 23 canales en amplitud modulada. No había otra modalidad sino 23 canales en AM, en banda ciudadana, ¿ok? O banda ciudadana de Venezuela, de San Fernando, Venezuela. De San Fernando de Apure, mi estado de Apure, ¿ok? Mi estado de Apure, ¿ok? Estado de Apure, a capital de San Fernando. Y te comento cosas que la radio me da muchas satisfacciones, ¿ok? Muchas satisfacciones a niveles personales, a niveles regionales y a niveles de Sudamérica y a niveles del mundo, ¿ok? Fundé tu agrupación y tu red de emergencia de Venezuela. Soy un presidente fundador de la red de emergencia de Venezuela. También el trabajo por medio de la radio, también el trabajo en la protección civil de Venezuela. Soy el jefe de las comunicaciones de un estado de Apure. Y he fundado otras agrupaciones más, a pesar de que también pertenezco a otras agrupaciones de fantasía de 11 metros a niveles mundiales, como los grupos de los 5 Romeo Charlie, de los Papa Charlie, de los Ecotango y otras agrupaciones. En este momento, mi colega Acosta, por la República de Brasil, su capital de Brasil, bien escuchado, para mí ha sido la radio afición ha sido al 100%. El internet, que el primero que intentó de persona a persona fue el primer internet, los primeros correos electrónicos, ¿ok? Que usamos nosotros para comunicarnos vía radio. Después vino la modernidad de los nuevos sistemas de medios de comunicaciones personales, pero lo primero es correo electrónico y el primer internet fue a radio y era a radio. Ese es el comentario, Costa. Yo te comento que yo te falo con la direccional 4 del metro de fabricaciones QTH y Candera. Son mis condiciones de labor, el 4 de elementos. Los micrófonos los originales de la YAESO, el FT80 Charlie de la YAESO. Eso es todo lo que tengo por acá. Y esas son las satisfacciones que me ha dado toda la radio. Con grandes amigos por Brasil, por Argentina, por Chile, por Uruguay, por Paraguay, por Bolivia, por Ecuador, por Perú, por Colombia, por las tres Guyanas, ¿ok? La holandesa, la inglesa y la francesa, y todos los islitas de Caribe, y todo Centroamérica, Honduras, Guatemala, El Salvador, Nicaragua, Costa Rica, Panamá, Belice, México y la parte norte de los gringos, ¿ok? Nosotros somos americanos y la parte norte de América son los. Así que nosotros tenemos que decir americanos, nosotros somos americanos, sur o centro, y los gringos son norteamericanos, que Río Bravo Payayo son gringos norteamericanos. Costa, en unos comentarios si vos grabó a Van Tierre. Ok, Antônio. Muito obrigado a entrevista que você está concedendo aqui à nossa redação
da Faixa do Cidadão em Brasília, capital federativa do Brasil. Eu estava agora há pouco falando sobre todas as atividades que os radioaficionados, não só nacional quanto internacional, vem desenvolvendo, né, nesses últimos 48 anos que tem aí a Faixa do Cidadão do Brasil. E falando sobre as amizades e todos os trabalhos que nós temos realizado no decorrer de todos esses anos. E para minha felicidade, eu fiquei muito contente em você ter aproveitado o espaço de câmbio para me informar, né, e conceder essa entrevista direto aqui da capital federal aí com a Venezuela, né, aí por São Fernando, Venezuela. E me informando que você começou aí no rádio em 1970. Em 26 de janeiro de 1970, ô Fernando, foi liberado o serviço de rádio cidadão no Brasil. E que é SL, que o seu primeiro rádio, 23 canais, né, amplitude modulada, foi o equipamento que você começou. Fernando, nós já estamos aí com 6 minutos e 26 segundos de gravação, portanto não é possível mais mandar esse vídeo para você aí através do WhatsApp, mas com a sua autorização eu posso colocar ele no canal do YouTube, para que você e milhares de outros radioaficionados, não só no Brasil, mas em outros países, possa acessar o meu canal no YouTube e assistir aí essa entrevista. E quero informar para você, ô Fernando, que estamos trabalhando para viabilizar um encontro nacional e internacional de radioaficionados aqui na capital brasileira em menos de 2 anos, porque a nossa faixa, que nasceu em 26 de janeiro de 1970, completou 48 anos de existência no último dia 26 de janeiro de 2018. Então nós estamos aí há menos de 2 anos para poder comemorar esses 50 anos. E para comemorar esses 50 anos, nós estamos realizando entrevista e pesquisa em todo o território nacional e com a participação internacional, porque pretendemos colocar no ar um site que vai reunir notícias que foram publicadas nos jornais brasileiros de grande proporção, de grande circulação, e também naqueles pequenos jornais. As entrevistas que foram realizadas pelas emissoras de TV, nós vamos transcrever os áudios ou vamos colocar também no canal do YouTube, e aqueles operadores que têm nas suas estações, na sua memória, todos os fatos aonde ele, o rádio e o nosso criador foi importante para poder ajudar qualquer pessoa nos 5.570 municípios e suas capitais, e muitas ajudas que nós, inclusive este operador, já teve oportunidade de prestar também para os nossos irmãos no território internacional. Então, muito obrigado aí, e eu dependo da sua autorização para que eu possa colocar este vídeo à disposição aí no canal do YouTube. Prossiga, Antônio, aí por São Fernando, Venezuela. Brasília, 9 América, 4875, o rádio operador é Costa. Volta aí a sua sintonia. Tiene permiso para
QSL, muito obrigado. Então eu vou encerrar aqui a gravação. Ela chegou aos 10 minutos por aqui. Um abraço, muito prazer em falar com você. Até outra oportunidade. Espero que você e outros operadores da Venezuela, como também de outros países, nos acompanhem através do YouTube, nos acompanhem aqui através do canal 60, para que vocês também estejam conosco aqui daqui a 2 anos em Brasília, para a comemoração dos 50 anos dos rádio aficionado brasileiro. Um abraço para você, um abraço para todos aí. Muito obrigado, Fernando, Antônio. Tchau, Costa. Bom Brasil, bom dia, bom direito, bom contato, alô, a família de você. Eu tenho com aperto via a frequência 27555, ok? Aí estamos com a pé, qualquer coisa. E aí, para a relação com a Venezuela, você me chama a 555, eu tenho com aperto via, ok? Beleza, tchau, bom dia. QSL Total, um abraço para você, um abraço para todos aí na Venezuela. Tchau, tchau.